Fala pessoal, tudo bem? Meu nome é Lucasinho Galdino e hoje eu vim aqui gravar um vlog pra vocês. Então galera, eu tinha um sonho de gravar um vlog, sabe? E eu falei, por que não? Vou tentar, porque muitas pessoas tentaram e deu certo. E galera, desculpa aí se você não gostar do vídeo, mas pelo menos eu tô tentando. E eu peguei esse vídeo pra jogar no YouTube pra ver o que que dá. E galera, hoje eu vou falar de sonho. Como eu queria ter um sonho de gravar vlog, eu falei assim, hoje eu vou tentar. Eu tinha um canal de Minecraft, hein? Eu não gostava muito. Eu não gostava muito de gravar Minecraft. E daí eu resolvi gravar um vlog pra ver o que que dá, galera. Então acho que o vlog é o primeiro. É só isso, por causa que é o primeiro vlog, eu não sei muito o que falar. Mas me ajude aí a realizar meu sonho. Se inscreva e dê seu like pra ajudar o meu canal, beleza? Fui.